Bom dia, família. Que Deus derrame sobre nós a chuva mais linda de bênçãos e paz. Que cada amanhecer seja a prova viva de que Ele nunca nos abandona. Que a nossa casa seja templo de amor, diálogo e perdão. Que nenhum desânimo vença o brilho da nossa fé. Que possamos ver o cuidado de Deus nos mínimos detalhes. Que o abraço entre nós seja cura, força e proteção. Que a esperança sempre fale mais alto que qualquer preocupação. Que mesmo nos dias difíceis, a confiança permaneça firme. Que os nossos sonhos sejam alinhados com os sonhos de Deus. Que Ele nos afaste de todo o mal e nos aproxime do que é eterno. Que a gratidão seja o perfume do nosso lar, todos os dias. Família é presente raro, cuidado e milagre diário. Que hoje seja memorável, leve e cheio de propósito. Deus abençoe cada coração da nossa família, hoje e sempre. Amém.